Muito boa tarde, pessoal do YouTube. Aqui é o professor Rodrigo novamente com vocês. Bom, eu vou postar os telefones para aulas de guitarra em toda a extensão na cidade do Rio de Janeiro. Podem contratar o professor Rodrigo pelos telefones celular 8650-0982 ou os convencionais 37-34-6520 ou 31-86-1929. Eu vou repetir. Celular é 8650-0982. Convencionais é o 37-34-6520 ou 31-86-1929. Para aula de guitarra em toda a extensão da cidade do Rio de Janeiro. Vamos ficar agora aí com a música Anarcky do Megadeth na guitarra. Muito obrigado aí, fiquem com Deus. Obrigado aí pela colaboração dos senhores. I'm going to go to the hospital.
Thank you.